Opa, boa noite, galera. Sejam todos muito bem-vindos. Conseguimos, hein? Chegamos ao 20º dia de maratona aqui, essa maratona de estatística e pesquisa operacional e ciência de dados aqui na nossa querida comunidade de estatísticos, né? Então, incrível aí, palestrantes sensacionais, né? E vamos até dia 31, tá? Não acabou, não. Tá? A gente ainda tem mais 2 dias aí, muitos palestrantes virão, né? Nessa noite receberemos 3 grandes palestrantes. Então, vamos ver aqui um pouquinho do que rolou e vamos para cima. Então, deixa eu compartilhar aqui com vocês. Opa, calma aí que eu já dei um spoiler aqui. Calma aí, calma aí, calma aí. Vamos lá, vamos lá. Então, deixa eu botar aqui. Beleza. Então, galera, falar um pouquinho aqui do nosso querido StatDados, né? Para quem não conhece aí o StatDados, tá? Hoje eu estimo que ele seja, né, um dos maiores canais aí de estatística, pesquisa operacional, ciência de dados da América Latina, tá? Então a gente tem aí mais de 500 vídeos, tá? Hoje, acredito que hoje mais de 600, tá? A gente tem mais de 100 professores colaboradores, tá? Eu estimo aí, sei lá, uns 200 já. Mais de 20 mil inscritos, tá? Hoje a gente já está quase chegando aos 23 mil inscritos, tá? A gente tem alguns apoiadores financeiros, tá? Que nos ajudam aí a fazer propaganda, fazer o tráfego pago, fazer pagar a manutenção do site, né? Então, a gente tem algumas coisas aí, né, para nos ajudar. A gente tem uma campanha no Apoia-se, tá? Então, quem quiser e puder ajudar aí, é sempre bem-vindo, tá? Porque realmente são bastante gastos, né? Então, a gente sempre tenta manter a comunidade aí, tá? A gente tem aí alguns voluntários na comunidade no StatDados, né? Dentre eles, os que criam aí as nossas artes, né? Os que criam, que criaram os nossos sites, né? Também. Ajudam aí com o planejamento de conteúdo e tudo mais, tá? Então, ou ajudam ou ajudaram, né? Porque a gente sabe que cada um segue sua vida, né? Não tem jeito, né? Mas sempre seremos gratos aí aos voluntários, tá? Então, hoje a gente tem o que no StatDados? Machine Learning, Web Scraping, Blockchain, Estatística, Big Data, Chatbots, Scala, Hadoop, Python, IoT, R, né? A gente tem deep learning, análise de sentimento, tudo que você possa imaginar, né, na área de estatística, ciência de dados, você vai encontrar aqui no StatDados, tá? Desafio aí vocês questionarem algum tema aí que não tem aqui, tá? E se vocês tiverem se vocês acharem algum tema que não tem, né, dá a sugestão que a gente traz aqui para vocês, tá? Então, nossos parceiros, né? Então, Casa da Pesquisa Operacional, um projeto aí que eu coordeno com o professor Marcos Santos, professor do Instituto Militar de Engenharia, professor do MBA da USP Exalc também, Data Science Analytics, né? Um cara fenomenal aí, né? A gente sorteou também uma bolsa aqui de 100% para a Casa da Pesquisa Operacional, tá? Também temos a ZeniRocks aí como parceira, né? Professora Adriana Silva, nossa Jedi, né, esteve aqui conosco na maratona falando de modelos não supervisionados, foi um sucesso, né, bombou demais. E também tivemos o professor Theo Calvo, né, para falar ali de uma introdução à SQL integrando com Python, né, foi bem legal também, tá? Minerando dados, né, essa comunidade incrível aí de ciência de dados, sobretudo para quem gosta de Python, né? Vamos, teríamos, né, o mestre Rodrigão, o Filipão, no dia 31, mas eles não vão poder participar da maratona, mas eles vão vir aqui no StatDados também, tá? Vai ser mais para frente, no dia 5 do 4, tá? Então, anotem aí também. Eles vão participar com a gente e aqui na maratona vamos sortear também uma bolsa aí de 100% para o Minerando Dados, tá? Que é esse ecossistema aí de ciência de dados muito legal. Montivero, né? Recebemos aí não só o professor Fávero, autor aí do Manual de Análise de Dados, coordenador do MBA da USP Exalc, e o professor Rafael Freitas, né, também professor do MBA da USP Exalc, que trouxe aqui Introdução à R para a Ciência de Dados, tá? Foi muito legal, mostrando as capacidades aí do software e tudo mais, para criar relatórios automáticos, fazer mapas. Então, foi web scraping, né, foi bem maneiro mesmo.
A Raizen trouxe aí também o expert dela, Luciano, para falar sobre a empresa. Trouxe vagas também da Raizen, né? A gente está compartilhando aqui durante toda a maratona vagas da Raizen, né? E vai também trazer um sorteio de dois kits, né, da Raizen, então vai ser bem legal também. Penta Arruda, a comunidade de Penta Arruda e do Rafael Arruda, vai trazer uma bolsa aí de 100% na comunidade dele, de Pentahô, no curso dele, tá? De Pentahô. Então vai ser bem legal também. Conect Educa aí, Pedro Menezes, né? Vai trazer o tema de Sport Analytics, né? Ele que é atual, aliás, ex-coordenador do técnico do Flamengo, né? Aluno da nossa comunidade de estatística e fera demais aí também, tá? A Doc, né, vai trazer o seu líder técnico aí, o mestre Daniel Freitas, que inclusive é hoje, tá, uma das palestras aí. Introdução ao Doc, tá, vai ser bem legal. O Grupo Gen vai permitir a gente sortear três livros aí, sensacionais. Um deles é a Bíblia de Análise de Dados, que é o professor Fávero, né, o Manual de Análise de Dados. E dois do Montgomery, né, um autor reconhecido na área de estatística aí, controle estatístico de qualidade e probabilidade para engenheiros, a nova edição, tá? Eurecando Naves, né, trouxe aí Desaprendendo Ciência de Dados e Biomimética, né, com o mestre Norberto Betti e a mestra Denise, né, eles que levam as habilidades do futuro para as crianças, né. A professora Fernanda Maciel trouxe o tema de Business Analytics, né, ela que é professora da California University, tá. Curso R também, referência em R no Brasil, trouxe aí o mestre Atos Damiani, que colocou aqui um blog ao vivo com a gente aqui no R, né, então para você criar seu portfólio, foi muito legal, né? A Bivi, né, trouxe a CEO Paula Santos para falar sobre classificação de imagem, né? Então ela mostrou aí trabalhos na área, tá? Ela que foi prêmio aí do Ministério de Ciência e Tecnologia, tá? Forsoft Academy também leva as habilidades para as crianças, estando sobretudo na área de dados, tá? Nosso parceiro. Cognitivo aí, nosso parceirão também, trouxe aí vagas durante toda a maratona, né? Não só isso, como trouxe aí o expert, o Tuf, né, para falar de DataViz, trouxe a mestra Carolina Cone também para falar sobre vagas, né, então, muito legal também. A Stone, né, trouxe seu expert, o Daniel Pérez, para falar sobre time de dados da Stone, tá? Hoje também teremos dados de crédito, tá? Vou dar um spoiler aí para vocês, né? Tivemos vagas e também tivemos o Data Challenge, né, que vai premiar aí os ganhadores aí com 60 mil em prêmios de educação, tá? Minha comunidade de estatística, estamos com as portas abertas aí até 31 do 3, tá? Até o final da maratona, tá? Então, você pode se inscrever até o final da maratona e vamos sortear também uma bolsa de 100%, tá? Então, bora lá. Então, o que que rolou aqui ontem, né? Aliás, ontem não, sexta-feira passada, né? Foi o mestre Rafael de Freitas, né, da Montivero e do MBA da USP também, professor, né? Trouxe aí introdução ao R para a ciência de dados, né? Então mostrou aí as potencialidades do R, né, que são muitas, tá? Muito legal. Ele tem uma didática incrível, né? Professora Adriana Silva também nos brindou, aí nossa Jedi nos brindou com uma palestra de modelos não supervisionados, né? Foi incrível aí, a galera curtiu demais, né? Muito didático, tá? E finalizando a noite aí com chave de ouro, mestra Paula Santos também, né? É professora da PUC Rio, trouxe aí o tema de séries temporais em alto desempenho, né? Em grande nível. Tivemos a parte 1 e a parte 2 ocorreu na sexta-feira, né? Então foi muito legal também, didática muito boa aí, para falar de R séries temporais, tá? Referência aí na área, tá? Então, não só acadêmica aí, como também nessa parte mais mercadológica, tá? Então, vamos trazer hoje, então, quais são as nossas incríveis palestras de hoje aqui, né? Então, a gente vai começar a noite aí com a mestra Andressa Freires, que é sensacional, tá? Ela que é cientista de dados da PicPay, tá? Vai trazer Data Science aplicada a crédito, né? Logo após, vamos trazer aqui o mestre Daniel Freitas para falar de introdução ao Doc, tá? Ele que é líder técnico da Doc.
Nosso Mário Bros também, ele está preparando um curso para a gente na comunidade de estatística sobre como colocar modelos de produção em R, né? Utilizando aí o pacote Plumber e Docker também, tá? Vai ser bem legal. E o mestre Felipe Polo também, sensacional, fera demais, né? Ele que está fazendo mestrado em estatística agora, eu vou lembrar aqui, acho que é na Unicamp. Agora me esqueci aqui, mas eu vou lembrar depois, eu falo para vocês. Mas é um cara sensacional, já foi líder aí da Neuron, né, que é um grupo que dissemina muito conhecimento lá na USP, tá? E introdução à simulação de Monte Carlo em Python, tá? Então, vamos para a nossa primeira palestrante aqui, então. Ela que já falou aqui sobre vieses, né, e tudo mais, a importância, né, de você tirar esses vieses dentro da modelagem, dentro de tudo na sociedade, né? Então, foi muito legal também essa live, recomendo vocês assistirem, tá? E é um grande prazer sempre recebê-la aqui, tá? Ela que também compartilha muito conhecimento aí no LinkedIn, já sigam ela no LinkedIn, tá? Que vai ser muito proveitoso para vocês. Então, vem para cá, por gentileza. Mestre, seja muito bem-vinda. Muito obrigada, mestre Thiago, tudo bem? Belezão? Tranquilo? Belezinha, tudo tranquilo. Só morrendo de calor, mas tá tudo certo. É, o calor tá brabo, né, esses dias. Nossa senhora. Bom, nem falei boa noite para as pessoas. Boa noite, gente. Que mal educada que eu sou. Boa noite. Fica à vontade aí. Se apresenta humildemente para a galera. Ah, e eu vou. Falar gente. De data science aplicada em crédito, né? Que é o tema aqui da noite hoje, né? Show. Bora! Ai, meu Deus, tem gente do PicPay aqui, hein? Ó, a galerinha aí do PicPay vindo prestigiar. Boa, galera do Socorro. PicPay é top das galáxias. Você vai procurar lá o currículo da galera, é só nível NASA lá. É Eu vou infartar, olha essas pessoas maravilhosas aqui assistindo. Bom, muito gente, bom. Hoje eu vim aqui falar um pouquinho sobre Data Science aplicado em crédito aí para vocês, tá? É o que eu faço hoje em dia lá no PicPay, né? Vou até passar o slide aqui. Para vocês verem aí quem que eu sou. Beleza, já está aparecendo. Opa, perdão. Deixa eu voltar aqui para vocês verem a capa, que ficou tão bonitinha. Agora sim, quem eu sou. Bom, gente, eu sou técnica em desenvolvimento de sistemas, aí pela ETEC. Faço aí licenciatura em física, BTI de análise de dados, bacharelado em ciência de dados. Faço de vez em quando palestras aí de data science, diversidade. Então, quem quiser, é só me chamar para a gente trocar uma ideia. Sou cientista de dados hoje no PicPay, mais especificamente na parte de crédito, né? Eu também sou representante do grupo de inclusão e diversidade de lá. Eu sou a representante do grupo de mulheres, mais especificamente. E também faço parte do grupo de cultura. Eu tenho dois Instagrams para divulgar conteúdos. Aí eu gosto muito de compartilhar essas coisas. Então, tenho o Data Science Descomplicada e o Diversidade Descomplicada. Eu comecei os dois atualmente, então não tem tanta coisa, mas muita calma que eu vou chegar lá um dia. Mas me sigam lá, deem essa força. Opa, pode falar? Sigam lá. Muito bom o conteúdo. Ai, tomara que esteja, gente. Aceito sugestões, aceito dicas para estar tá sempre melhorando aí. E eu sou voluntária também em alguns lugares, AfroPython, PyLadies, AI Girls, UX Minas Pretas. Então já começa a dica aí logo de cara, a gente participa de comunidades. Por exemplo, a comunidade importante. De estatística, do professor Thiago. Gente, esse tipo de coisa ajuda muito a gente a conseguir entrar na área da melhor forma que a gente puder. É muito útil, de verdade. E aí tem meus contatos no final, caso vocês queiram aí trocar uma ideia comigo. Estou super sempre muito disponível para conversar. Belezinha? Boa, sensacional. Então, bora lá, né, gente? Eu sempre gosto de começar... A galera já está aqui em peso. Opa, tem mais de 50 pessoas assistindo aqui já, gente, ó. Ai, socorro, gente. Ó, cheguei para assistir essa live maravilhosa com a nossa querida Andressa aí, Ronald tá Silva. Muito importante. Boa. Valeu, Ronald. Bom, eu sempre gosto de começar aí falando, trazendo o conceito de ciência de dados, né? Eu sei que todo mundo aqui já deve saber, mas eu sempre gosto de trazer por quê. Porque eu acho esse conceito o melhor conceito que tem por aí, né? Que diz aí que Data Science é uma disciplina que permite a gente transformar dados brutos em compreensão, insights e conhecimento, né? Todo mundo
sempre fala aí que geralmente é só fazer modelo, mas não é só isso, o nosso trabalho vai muito além disso. E hoje eu vou falar um pouquinho para vocês do que eu faço aí no meu dia a dia, de fato, né, enquanto cientista de dados na parte de crédito. Eu acho que a galera costuma ver muita vaga por aí, né, nos grandes bancos, em fintechs, pedindo por cientistas de crédito, analistas aí de dados voltados para crédito. Então, eu vou falar um pouquinho para vocês o que a gente faz aí no dia a dia. Mas o basicão, né, gente? Porque tem muita coisa para cobrir. Se eu for cobrir tudo, vou ficar aqui falando o dia inteiro. Aí vocês não vão me aguentar. A área é gigantesca, né? Nossa, gente, é demais, assim. É muito grande e já é bem antiga, né? Não é uma área tão recente assim. A área ela é bem mais antiga do que o nome Data Science. Então, já tinha aí a galera da modelagem trabalhando há muitos e muitos anos atrás. Né? Então, é uma área que não é tão nova, então tem muito conteúdo, muita coisa para vocês estudarem na internet. E hoje, não sei se pode dar spoiler, professor? Pode ficar à vontade. Pode dar spoiler do livrinho? Pode. Então, no final, gente, no final aí vai ser sorteado vai rolar o livro sorteio, hein, galera. Então, é um livro voltado, tá, para score de crédito, que é o que eu vou falar hoje. Poxa, é um livro muito bom. Qual é o autor? É o Laredo, professor da USP. Boa. Maravilhoso. Olha aí, sensacional. Então, grande Laredo. Gente, esse livro é muito bom. Então, eu indico, quem puder comprar, compre. O Felizardo que vai ganhar, leia. É muito bom, é muito gostoso. Ele é bem introdutório, mas explica muito bem os conceitos. Então, eu indico bastante, tá? Então, beleza, boa. Vamos começar aí falando um pouquinho de Data Science em crédito, olhando aí para Credit Scoring. Escolhi um tema aí para falar para vocês, porque tem muitos temas dentro de crédito, mas esse é o último tema com o qual eu trabalhei aqui no PicPay, então resolvi trazer aí para vocês, beleza? Então, aí, uma coisa que a gente sempre tem que falar quando a gente fala, né, de crédito é sobre o risco de crédito, né? Geralmente as áreas que cuidam de crédito nas empresas, elas vêm acompanhadas desse nome de risco aí de crédito. E por quê? Porque o risco de crédito, ele ajuda a gente a medir a probabilidade de perda que uma empresa tem, né, gente? Então, toda vez que a gente vai conceder... Olha aí, o Vitor Seabra falou, o Laredo foi quem me ensinou com relação pela primeira vez, olha que legal. Pronto! Muito bom. Que sorte, sabe? Eu queria muito ter tido essa sorte. Meu tech lead hoje lá no PicPay também foi mentorando do Laredo. Ai, seria meu sonho, gente. Meu sonho. O cara é bom demais. Então, boa. Procurem o trabalho dele, gente. Bom demais. Indico demais mesmo. E aí, né, voltando à concessão de crédito, seja qual tipo for, né? Então, cartão de crédito, crédito pessoal, ela sempre vem acompanhada de muita incerteza, né? E por quê? Porque sempre quando você está emprestando dinheiro para alguém, você tem a possibilidade da pessoa não te pagar o que ela vai estar te devendo, né? Então, sempre tem essa possibilidade de ter uma perda. Então, sempre quando vem essa perda, a gente tem um risco acompanhado, né? E o objetivo dos modelos que a gente faz nessa área de crédito, né, é exatamente tentar prever se a pessoa para quem a gente está emprestando, ela vai poder pagar, né? Ou seja, se a pessoa não vai gerar perda para quem está emprestando o dinheiro. Isso é muito importante. Muita empresa acaba perdendo muito dinheiro assim. Ultimamente, essa área de crédito voltada aí para Data Science, ela teve um boom, principalmente nas grandes fintechs, né, que estão surgindo por aí. Porque, gente, dá resultado, tá? Parece que não, quando a gente fala assim, às vezes as pessoas pensam que a gente está muito distante, né? Que ciência de dados é uma coisa distante, às vezes, da parte de finanças, mas não é. É muito ligada e tem que ser, porque o nosso trabalho está nisso também, em medir aí as possíveis perdas, aumentar a carteira de clientes. A gente faz bastante coisa com essa parte de crédito, que é só um pedacinho da ciência de dados. Bem pequenininho. A ciência de dados é uma área muito ampla. E isso é muito legal. Aí falando, né, a gente tem aí a gestão do risco de crédito. De quem que é essa responsabilidade, né? A gente tem uma área, ou mais até, às vezes, de negócio ligadas aí, totalmente focadas a cuidar do risco de crédito da empresa. E o que essas áreas fazem, né? Essas áreas, elas aplicam políticas de crédito e cuidam dos modelos ali para avaliar o risco de crédito dos clientes que estão tentando entrar ali ou que já estão na carteira da empresa, em todo o ciclo de crédito, tá? Depois eu vou falar um pouquinho mais sobre como funciona o ciclo de crédito para a galera entender. Mas só para vocês entenderem esse conceito geral aí de risco de crédito, que é muito importante. Belezinha? Show. E aí, trazendo um pouquinho, de fato, do credit scoring, né? O credit scoring, ele é uma medida de risco de crédito, né? Então, o risco de crédito é uma área
que envolve esse credit scoring, ele é um jeito da gente estar medindo aí esse risco, e é uma medida super útil, né? Então, esses modelos que a gente chama aí de credit scoring, eles são as fórmulas aí, os modelos que a gente usa para calcular scores de crédito para as pessoas. Lá no final, eu vou dar um exemplo prático disso, que eu acho que é um exemplo que todo mundo conhece, que é o famoso score da Serasa, esse score de crédito da Serasa. Vou mostrar para vocês como que vocês podem entrar lá no site, ver, entender o score de vocês, porque é muito importante vocês terem essa Legal. Noção de saúde financeira. O site deles é muito completinho, muito bacana, e eu vou mostrar o passo a passo com um caso de teste para vocês. Mas fica para depois. E beleza, né? O credit scoring, ele tem aí a finalidade de quantificar o risco de crédito. Então, ele dá uma notinha para as pessoas, dá uma notinha para os clientes, dizendo se eles são, né, têm uma grande probabilidade de gerar uma perda, uma menor probabilidade de gerar uma perda para o seu negócio. E é muito importante a gente saber disso na hora de estar, né, dando crédito para alguém, porque a gente não quer perder dinheiro, né? Obviamente não. Então, a gente tem que sempre ficar de olho nisso. E a forma como a informação desse crédito é gerada, ela é geralmente usada pelos gestores ali daquelas áreas de risco de crédito para tomar as decisões de negócio, né? Então, tomar várias decisões voltadas aí para quem eles vão conceder, para que tipo de pessoas. Eles costumam fazer uma política de crédito em cima desses scores. Então, ali eles conseguem ranquear os clientes. Então, eles falam, olha, o cliente do rank A é o melhor que a gente tem. Então, para cá, o crédito vai ser sempre concedido. O cliente B é um pouquinho pior, mas ainda está bom, ainda dá para conceder um pouquinho de crédito. E assim por diante, né? Então, geralmente, os scores de crédito, eles sempre têm que vir associados aí a uma política de crédito muito bem definida da área de gestão de risco, né? As coisas sempre caminham em conjunto. Porque de nada vale só ter o score ali, né, gente? A gente precisa aplicar ele em algum lugar. Ele por si só, existindo ali, não faz muita coisa. A gente precisa ali de pessoas que cuidem dele e saibam aplicar ele no negócio, que no final das contas é o que importa pra gente. Beleza? E aí, né, muita gente pergunta, tá bom, mas não tem gente que faz análise, né, de risco de crédito à mão? Isso não pode acontecer ainda? Pode, mas tem aí, nós temos os prós e os contras, né, gente? Qual que é a diferença aí entre o analista e um modelo preditivo de crédito? Qual que é o benefício da gente trazer a modelagem preventiva para o nosso dia a dia aí, quando a gente está lidando com crédito? Um analista, quando você coloca ali um papelzinho na mão do analista com todas as características ali do cliente, o analista ele pode e provavelmente vai fazer uma análise subjetiva do cliente, do qual você está passando ali para ele. Ele não vai ter sempre a mesma visão de clientes do mesmo perfil, por exemplo. Ou nem sempre vai ter a mesma visão do mesmo cliente se ele olhar mais de uma vez. Então, isso é uma coisa que pode ser perigosa, né? Isso é normal, tá, gente? Porque nós somos humanos. Então, é normal que a gente seja assim, que a gente faça as coisas de modo subjetivo. Então, tem jeitos de mitigar isso, mas ainda assim, isso acontece. Então, e o modelo, né, preditivo aí? Ele tem uma consistência maior nessa avaliação. Por quê? Porque todos os dados ali que ele vai coletar, que ele vai, né, usar, que o modelo usa para ser treinado, ele vai soltar ali o mesmo resultado para você, até você recalibrar o modelo ou até entrar em novos dados. Né? Então, a consistência é sempre maior. Ele vai avaliar ali um cliente, se ele for avaliar o cliente no mesmo dia, ele vai avaliar da mesma forma, sem ser subjetivo. Então, isso é um grande ponto positivo, porque isso causa menos risco para a gente. Né? Para a gente, eu digo, as empresas que estão cuidando aí de crédito. E aí, voltando para o analista. A tomada de decisão do analista geralmente pode ser muito lenta. Por quê? Porque fazer isso à mão, gente, dá muito trabalho. Quando a gente vai analisar o risco de crédito de uma pessoa, a gente costuma olhar uma gama enorme de variáveis. Então, depois eu vou falar um pouquinho sobre essas variáveis para vocês. Mas a gente olha muita, muita, muita coisa. E acaba ficando muito lento para o analista fazer isso. Ele consegue? Consegue. Mas ele vai conseguir, por exemplo, avaliar muito menos clientes do que o modelo consegue no dia a dia, né? Então, aí temos essa outra vantagem da modelagem preditiva, essa tomada de decisão muito mais rápida, né? E o analista ali, ele lida com uma gama de dados bem mais limitada, né? Ele não consegue associar muitos dados juntos ali, porque a nossa mente tem um limite, né, gente? Ainda mais, imagina, passar o dia inteiro sentado ali, olhando vários dados de várias pessoas, chega uma hora que a sua cabeça não consegue mais assimilar.
mas a do computador consegue. O computador, ali, a modelagem preditiva consegue lidar com uma quantidade absurda de dados, tá? E de modo super tranquilo. De um modo que a nossa cabeça, infelizmente, não consegue de vez em quando. Tá? Então, aí são as vantagens de a gente ter um modelo preditivo no nosso dia a dia. E não falo só em crédito, tá, gente? Os modelos preditivos, eles ajudam hoje praticamente todas as áreas das empresas. É muito fácil hoje a gente achar um uso, né, para data science nas empresas. Pô, sensacional. Tivemos duas perguntas aqui, ó. Opa! Dioeliton, nesse caso, para definir, vocês utilizam o algoritmo de aprendizado supervisionado? Isso, exatamente. Eu vou falar um pouquinho dos algoritmos que a gente mais utiliza daqui a pouquinho, beleza? Top. Vou mostrar para vocês. Ele perguntou, as regras que você está mostrando também servem para conceder crédito para empresas? Existem matérias específicas para isso? Opa, sim, a gente tem aqui no PicPay, acho que na maioria das empresas grandes, né, grandes bancos, fintechs maiores, tem a parte ligada aí a PJs, né, então a concessão de crédito para PJs. A minha equipe é focada em PF, mas tem a equipe do lado que é focada em PJ. Então as coisas andam lado a lado, né, a gente não usa as mesmas variáveis, o estilo de modelagem é um pouquinho diferente, o tipo de seleção de variáveis, mas caminha ali lado a lado. Tudo isso que eu estou falando acaba valendo, sim, para crédito PJ, mas tem algumas particularidades, porque às vezes a gente tem menor volume, a gente tem menos variáveis, né? Para conseguir para pessoas físicas, a gente consegue com muito mais facilidade nos dias de hoje, mas para PJ é um pouquinho mais sofrido, viu, gente? Então tem suas particularidades os modelos. Show de bola, maravilha. Eu vi que teve uma outra pergunta aqui, se dá para trabalhar em Data Science cursando Estatística. Nossa, é o sonho, né? É um sonho. Olha, se você já for da área de estatística, poxa, já tá no caminho. Já tá com o pezinho dentro, né? É, tá com 99%. 1% é só entrar na empresa. É boa. Tá tranquilíssimo. Sensacional. Aí, você quer pegar as outras dúvidas agora? Pode seguir, eu vou filtrando. Beleza. Aqui, à medida que a gente... Beleza. Fechou, você vai me interrompendo, porque eu não tô vendo ninguém. Boa. Tranquilo. Aí, beleza, né, gente? Eu estou falando bastante aqui dessa modelagem preventiva, mas quem que usa de fato, né? O que está por trás dessas coisas? Então, esses modelos preditivos aí em crédito, eles são usados em vários lugares, tá? Eles são muito úteis, principalmente avaliando a capacidade de pagamento das pessoas, ou das empresas, né? No caso que o moço me lembrou. Hoje, a modelagem ela é muito focada, por exemplo, em bancos, em grandes seguradoras, empresas de varejo, aí por varejo vocês entendem, essas lojas tipo Renner, Riachuelo, sabe? Empresas de financiamento de viagens, já trabalhei em uma fintech de financiamento de viagens e lá a gente também tinha uma área de risco de crédito. Empresas de telecomunicações, então sim, quando você vai pedir ali sua internet, seu chip, né? Geralmente as empresas te consultam também, tá? Então, é muito importante você estar com tudo sempre em dia, porque todos esses lugares aqui usam score de crédito, tá, gente? Isso é muito importante. Cuidar da saúde financeira é muito importante, porque hoje, tudo que você precisa fazer, por exemplo, você precisa ir num banco pegar um empréstimo, pô, eles vão olhar o seu score de crédito. Você precisa pegar um carro, você quer comprar um carro, eles vão olhar o seu score de crédito. Você precisa de um seguro para sua casa, eles vão olhar o seu score de crédito. Você quer um cartão da Riachuelo para comprar roupa, eles vão olhar o seu score de crédito. Então, todo lugar vai fazer isso, tá bom? Então, até para você, né, pegar aí um cartão de crédito, qualquer coisa, gente. Tudo que for voltado aí a isso, seu score vai estar sendo observado, tá? Então, tomem muito cuidado com isso. Boa. E aí, como é que funciona por trás, tá, gente? Como que funciona o modelo preditivo em crédito? Ele costuma ser um pouquinho diferente dos usuais, né? Esse modelo que a gente faz aí de score de crédito, ele é um algoritmo geralmente de machine learning que é treinado com histórico de informações no cliente. Então, o que a gente pega? Deixa eu pegar o apontador aqui para conseguir mostrar para vocês. A gente pega uma data de referência aqui, os clientes nessa data de referência, e a gente começa a olhar para o passado desse cliente. Então, a gente vai olhar as informações dele lá para trás, para ver o histórico de crédito do cliente, o comportamento de crédito do cliente. Então, eu vou tentar ver ali o que ele comprou, se ele já pagou cartão, se ele já deixou de pagar cartão, onde que ele gasta, o que ele faz. Então, a gente olha sempre para o passado do cliente.
E beleza. E depois que a gente concede aí crédito para alguns clientes, a gente tem que olhar para o futuro dele. A gente quer ver como que ele vai performar, né? O que a gente costuma falar aqui dentro. Qual vai ser a performance dele dentro do mercado? Se ele vai ser um bom ou se ele vai ser um mau pagador, né? Então, se chegar aí, sei lá, ele contratou um cartão de crédito, vamos supor. Chegou o terceiro mês aqui. Esse M vocês entendem por mês, tá, gente? É, chegou aqui no terceiro mês. Esse carinha aqui pagou a fatura, então ele está verdinho, então ele ainda segue sendo bom pagador. E esse carinha aqui, ele não pagou a fatura. Então, a gente costuma dizer que ele é um mau pagador. E aqui, dependendo do modelo que a gente está fazendo, dependendo do problema que a gente tem, da base que a gente está usando, a gente pode usar janelas de tempo diferentes, tá, gente? A gente pode olhar a performance em 6 meses, em 12 meses, em 3 meses. Isso vai variar muito do problema que a gente está tendo ali para resolver, beleza? Boa. Mas é mais ou menos assim que a gente faz para conseguir escolher as variáveis e escolher a nossa variável target. Beleza? Então, tá. O que, que a gente acaba olhando aí? O que, que as empresas que fazem seus scores de crédito, o que, que a Nubank que nega o seu cartão de crédito está olhando? Por que, que ele está negando o seu cartão de crédito? Né? Variáveis como consultas aí no seu CPF entram. Então, toda vez que você, por exemplo, vai pedir um empréstimo online, vai pedir um cartão de crédito para algum lugar, uma notificação é mandada geralmente para a Serasa, para o SPC, falando, olha, o score de crédito de tal pessoa foi consultado por tal empresa aqui. Então, todos esses lugares que fazem aí score de crédito, eles geralmente têm acesso às consultas do seu CPF, né? Ou pelo menos às quantidades de consulta que o seu CPF teve, beleza? Então, legal. Isso entra. Então, você sair pedindo crédito para um monte de lugar desesperadamente é ruim para o seu crédito, tá? Isso não é legal, porque mostra para o mercado, para os modelos, que você está desesperado e que provavelmente você está passando por alguma dificuldade. Então, tenham muito cuidado na hora de saírem procurando produtos voltados para crédito. Outra coisa que é muito olhada nesses modelos é o histórico de pagamento. Gente, acho que isso todo mundo já sabe. Deixou de pagar a fatura, deixou de pagar um carnê, seu nome entra no Serasa, seu nome entra no SPC e você vai ficar com nome sujo, famoso nome sujo. E para isso sair dos modelos aí que a Serasa faz, que o SPC faz, demora um tempinho, tá? É, isso não sai tão rápido. Por mais que você quite a sua dívida, fica lá um tempinho no histórico deles falando, ó, essa pessoa aqui, ela deixou de pagar a fatura dela em tal momento. Então, eu vou considerar ela por um tempinho aqui como uma pagadora má, tá? Então, tomem cuidado também com o pagamento de vocês, paguem sempre tudo certinho, beleza? Não gastem a mais do que vocês podem, pelo amor de Deus. E outra coisa, né? A procura por crédito, né? É uma coisa que é muito relevante quando a gente está fazendo os modelos. A gente quer saber se você é uma pessoa ativa aí no meio de crédito, se você está procurando crédito no mercado, e que nem eu disse agora há pouco. Procurar demais não é bom. Né? Procurar demais significa mostra para o mercado aí que você está desesperado e acaba sendo ruim para o seu score. Por quê? Porque vai gerar muitas consultas no seu CPF. É, vai aparecer lá um negocinho apitando para o Serasa, mostrando que, meu, olha, 7 empresas esse mês olharam o CPF dessa pessoa, então isso não é legal. Beleza? Então, cuidado. Meu aluno Marcelo aqui está te parabenizando. Parabéns pelo seu conhecimento na área, Andressa. Oh, muito obrigada, boa. Marcelo. Assim, tô só no começo aí, né? Tô aprendendo muito com muita gente super experiente lá no PicPay. Tem muita gente me ensinando muito. Eu sou super grata por essas pessoas. É, então, todo o conhecimento que eu tô trazendo aqui, meu, tem um pedacinho de cada pessoa que tá ali trabalhando comigo. Boa. E aí. Tá bem didático, tá bem legal mesmo. Ah, obrigada, fico muito feliz. Eu gosto de colocar desenhinhos para ficar mais lúdico, assim, acho que fica mais fácil de entender. Não, é, com certeza, total, ajuda demais. E aí, outra coisa aí que a gente olha é só histórico de crédito, né? Então, se você pegar, assim, as pessoas mais velhas que não me entendam mal, tá, gente? Eu vou falar até da minha mãe, acho que minha mãe deve estar aí me assistindo. Mãe, não fique brava comigo. Mas se eu for olhar, por exemplo... O histórico da minha mãe, pô, minha mãe tem 55 anos de idade, minha mãe já é bem vivida, né, já tá aí trabalhando desde os 12 anos, então ela já teve muita coisa vivida pela vida, meu pai também. Então, se eu pego o histórico de crédito de pessoas como meu pai, como minha mãe, e olho, pô, eles já vão ter feito vários carnês na vida, vários cartões de crédito, vários parcelamentos
várias coisas assim que são levadas em conta nesse histórico de crédito deles, né? E aí, se eu pego uma pessoa que tem a minha idade, por exemplo, que está ingressando no mercado, sei lá, ingressou há 5 anos no mercado, começou a ter um salário agora, um registro agora, começou a ter um poder aí aquisitivo agora, o score de crédito dela acaba tendendo a ser um pouco menor às vezes, tá? Por conta disso. Então, pessoas que têm um histórico muito grande, sendo bons pagadores, claro, né, gente? Costumam ter um score de crédito bem alto e bastante crédito disponível no mercado. Então, pessoas que entraram aí no mercado agora, geralmente não têm um score tão alto assim. Mas também nem sempre são considerados maus pagadores ou nem sempre têm um score ruim. Por quê? Porque também não tem histórico para olhar. Como é que eu vou falar se você é um mau pagador se eu não tenho um histórico grande ali para estar avaliando o seu? Então, geralmente, as pessoas estão ingressando aí, né, no mercado de crédito, começando a adquirir cartões, tem um score mediano ali. E outra coisa que a galera olha, né, gente? Dívidas. Então, se você está endividado, famoso nome sujo no Serasa, no SPC, é batata. Provavelmente você não vai conseguir crédito em quase lugar nenhum. Tem alguns lugares que oferecem? Tem. Mas qual é o problema disso? Não que seja um problema, mas é muito arriscado para a empresa que está fazendo isso. Então, a empresa está te dando aquele dinheiro, e geralmente essas empresas cobram uma taxa absurda, tá? Para conseguir cobrir a provável perda que ela sabe que ela vai ter. Porque se ela está oferecendo crédito para uma pessoa que já está devendo o mercado, é muito provável que essa pessoa deixe de pagar ela. Então, as empresas que assumem esse risco, né, assumem um risco bem grande. E por isso que as taxas de juros acabam sendo tão absurdas, tá? Então, não estranhem, caso vocês estejam nessa situação. E aí, tudo bem. E o ciclo de crédito, como que ele funciona? Como que a gente faz aí no dia a dia? A gente tem aí a elaboração do produto de crédito. Então, seja ele um cartão, crédito pessoal, a gente senta ele com várias áreas, tá, gente? Não é só focado em data science isso aqui. A gente trabalha sempre em conjunto com muitas áreas. Aqui no PicPay, por exemplo, eu trabalho na vertical de crédito, de cartão de crédito, né? Então, é uma vertical que envolve muita gente, muita, muita gente mesmo. Então, nunca pensem que a gente faz as coisas por nós mesmos, tá? A gente sempre trabalha em conjunto com muitas pessoas de muitas áreas. Então, a gente elabora aí o produto com a ajuda de várias pessoas, de designers, de data scientists, de analistas, de tudo quanto é tipo de gente. Depois, a gente cria uma estratégia para, né, conseguir aí oferecer esse produto para o mercado. Depois, a gente faz a concessão para as pessoas que a gente acha que merecem essa concessão, né? Dado todo o estudinho que a gente faz. E depois que a gente faz essa concessão, a gente tem que monitorar a performance da pessoa. Vocês lembram que eu mostrei lá o gráfico para vocês? Às vezes a gente tem que olhar ali se a pessoa está sendo uma boa ou se ela está sendo uma má pagadora dentro dos meses que vão passando. Isso é muito importante. A gente precisa sempre estar acompanhando a nossa carteira aí de clientes. A gente precisa sempre estar acompanhando as movimentações que eles fazem, se eles estão pagando bem, se eles não estão, para a gente poder ou não oferecer crédito para ele novamente, ou oferecer mais crédito, caso ele seja um bom pagador. Então, a gente sempre tem que estar monitorando tudo que o cliente está fazendo depois ali da concessão de crédito. E depois também tem a cobrança, claro. Para os maus pagadores, sempre tem uma área nas empresas que cuida de cobrança, né? Aquela galera chata que você tenta bloquear o número no celular, que fica te ligando 40 vezes por dia porque você não está pagando sua fatura. É essa galera de cobrança, gente. Faz parte do ciclo de crédito, infelizmente. Também já passei por isso, tá? Eu sei como vocês se sentem. É uma coisa muito chata, mas acontece. Por isso que é importante ter suas coisas sempre em dia, senão seu telefone não para de tocar um segundo. Ainda mais porque hoje a gente tem os bots até, né, nas companhias de telecomunicação enchendo o saco o dia inteiro. Então, tome muito cuidado, porque senão vocês caem aqui nessa caixinha da cobrança. E eu sei que todo mundo odeia isso. E depois que a gente tem a cobrança, a gente volta para esse ciclo, para reavaliar aí o nosso produto, reelaborar o produto ou criar até um novo produto, beleza? E aí, falando dos principais modelos usados aí em score de crédito, tá? Talvez seja um pouco decepcionante, eu espero que vocês não se decepcionem, mas a maioria dos modelos aí que são usados em score de crédito, eles são modelos de classificação, né, de classificação binária, que estimam aí uma probabilidade de inadimplência. E o que, que é inadimplência? É você ali ter a possibilidade de não pagar a pessoa que te ofereceu um cartão ou que te ofereceu um empréstimo. Então, se você é inadimplente, quer dizer que você não pagou. É basicamente isso. Então, a gente tem duas técnicas que são, acho que, as mais comuns que a gente vai encontrar aí. Vocês conseguem pesquisar no Google, tem várias teses aí de mestrado, de doutorado, vários artigos.
que vão falar um pouquinho sobre isso. Então, a gente usa bastante a regressão logística e a árvore de decisão, né, gente? Então, o que é? Só passando um panorama para vocês, não dá tempo de entrar em muitos detalhes, depois a gente troca uma ideia, se vocês quiserem. Mas a gente tem a regressão logística aí, binária, que é, acho que é o método mais comum, um dos métodos mais utilizados. Verdade, mais clássico, É, então, exatamente, ele é super fácil e tudo, a gente tem vários algoritmos hoje de machine learning que são super robustos, né? Temos redes neurais, temos várias coisas assim. Vocês me perguntam, dá para usar? Dá para usar em crédito, gente. Só que algoritmos como o de regressão logística e o de árvore de decisão, eles são muito mais simples e já cabem aí ao que a gente quer fazer, né? Às vezes a gente roda um algoritmo simples desses e um algoritmo super robusto, às vezes a gente não tem um ganho tão grande, né? Então a gente tem um custo computacional, às vezes, muito grande que não compensa o ganho mínimo ali que ele dá. Mas isso eu tô falando especificamente em crédito, tá, gente? Não estou abrangendo isso para outras áreas. É, então aqui a gente tem a questão da interpretabilidade também, né? Esses perfeito. Aí são muito mais interpretáveis, né? Uma rede neural, às vezes, como muita gente fala, é uma caixa preta, né? No sentido de você não consegue definir muito bem ali por que você está dando crédito, né? E aí, como é que você vai falar? Ah, pô, o computador aí falou para eu não dar crédito, não, né? Não é assim, né? Tem toda uma basileia, todas umas leis específicas, oxe, né? Gente, que você tem que... Né? Exatamente. Por exemplo, se você, sei lá, você pediu um cartão ali para o Nubank te negou o cartão. Você pode chegar lá na porta do Nubank, bater e falar, ô Nubank, por que você me negou o cartão? E eles têm que mostrar qual é o fluxo de crédito que eles usam para você ter caído naquela decisão de, pô, não vamos te dar o cartão. Então, a gente tem que saber explicar para os clientes, caso necessário, o porquê que eles estão sendo aprovados ou negados, tá? Então, isso que o Thiago falou faz todo sentido. A gente precisa de modelos que sejam fáceis de interpretar para a gente conseguir fazer um monitoramento, um acompanhamento das variáveis e também saber explicar para os clientes. Porque, meu, isso aqui, tudo que eu estou mostrando para vocês, a gente lida com os clientes ali no dia a dia. São produtos que vão diretamente ali para eles. Então, é muito importante que isso sempre esteja muito bem explicado. Senão, boa, a gente acaba se ferrando depois, né, gente? Não podemos deixar isso acontecer. Então, a gente tem aí a regressão logística, que é um algoritmo de classificação. E ele é usado aí para estimar a probabilidade de uma resposta binária. Então, de um 0 de 1. 0, a gente costuma chamar aqui de bons pagadores, e 1 de maus pagadores. São as pessoas ali que vão ser inadimplentes, tá? Então, a gente consegue, né, colocar várias variáveis aí dentro de um modelo de regressão logística, e ele é bem útil, ele é muito simples de se usar, muito simples de explicar, que nem o Thiago bem falou. E temos aí as árvores de classificação, né, que funcionam aí fazendo uma divisão dos dados em grupos contrastados e repetidamente, tá, para identificar as importâncias das variáveis, o grupo onde as variáveis têm a maior proporção ali de importância. E eles testam aí várias combinações de várias variáveis para identificar como as melhores variáveis se combinam para dar aquele resultado melhor que a árvore conseguiu dar para você, tá? Tem muitos modelos hoje que são baseados em árvores aí, que são bem famosos, né? O XGBoost, o LightGBM, que são modelos muito bons hoje em dia. Inclusive, a gente, né, começou a usar lá no PicPay também. Então, mas não foge disso, tá, gente? São modelos, no fim das contas, ali, são modelos mais robustos, mas são baseados em quê? Em árvores, tá? Então, a gente geralmente acaba ficando nesses dois âmbitos aqui. Por quê? Porque eles são mais simples e porque eles explicam o que a gente precisa que seja explicado. Boa. E nessa linha, claro, eu queria te fazer uma pergunta e passar uma também do Akira aqui, que eu achei legal. Claro. Primeiro, se vocês usam bag and boosting aí também, né? Não, a gente ainda não usa. Ainda não usa. Não, beleza. Ainda não. Beleza. E o Akira perguntou acerca de dados desbalanceados, né? Olá, boa noite. Vocês possuem dados desbalanceados? Se sim, como lidam com eles? Ai, dados desbalanceados, gente. Oh, meu Deus. Isso é importante, é uma pergunta interessante. Ou dificuldade. É, gente, isso é muito importante. bom, aqui no PicPay, a gente, nesse último modelo aí de score de crédito que a gente fez por aqui, a gente ainda não teve que lidar com esse problema, a gente tem uma base bem bacana, né? Então, amém. Fugimos dos dados aí desbalanceados, mas já enfrentei esse problema. Se você trabalha com crédito, você vai passar por esse problema, vocês não vão estar
tá? Que acontece? Às vezes a gente tem uma base muito grande de bons pagadores. Eu trabalhei numa fintech que financiava viagens, então, que financiava ali, sei lá, viagens para Disney, viagens para Europa, então eram, né, viagens às vezes muito caras. E a gente, qual que era o objetivo ali da fintech? Era financiar para a galera que não tinha cartão de crédito para passar uma viagem de 20 mil reais. Né? Então, a alternativa era essa. Meu, vamos fazer um carnezinho, que nem o carnê das Casas Bahia, para a galera pagar a viagem e conseguir ir para a viagem. E a galera conseguir viajar antes mesmo de conseguir terminar de pagar. Né? Então, esse que era o diferencial. Mas o que acontecia lá? A gente não tinha tantos clientes ainda. Né? A fintech era uma fintech muito nova. E os clientes que a gente tinha lá, eles geralmente eram bons pagadores. E era difícil a gente conseguir ali uma boa massa de maus pagadores para a gente conseguir equilibrar o nosso modelo. O que acontece quando a gente tem uma base desbalanceada? Se a gente tem, sei lá, 99% de bons pagadores e 1% de maus pagadores. Você vai colocar os dados nos modelos, independente de quão bons sejam os dados, o modelo sempre vai aprender a dizer que todo mundo é um bom pagador. Isso é péssimo. Né, pro risco de crédito, porque você não vai estar conseguindo acertar quem realmente vai estar te dando prejuízo no fim das contas. Então, perfeito. A gente precisa muito balancear a nossa base quando é necessário, claro. A gente precisa ter pelo menos aí uma massa considerável de maus pagadores para que o modelo consiga discernir os bons pagadores de maus pagadores, né? Isso é super importante, gente. E isso é muito comum em crédito, tá? No momento não passei por isso aqui no PicPay, mas em outros lugares já aconteceu sim. Perfeito. E é super comum. O Marcelo Vieira perguntou aqui, dúvida. Andressa, eu não tenho financiamento, eu não peço crédito, os pagamentos são todos em débito automático. Como é avaliado o meu score? Pô, deve ser show de bola. Você paga tudo no débito automático, você não pede crédito. Meu, deve ser... Eu vou ensinar como você entra no seu site da Serasa para ver o seu score. Aí você dá uma olhadinha e você conta para a gente depois se você quiser. Mas eu chuto que deve ser bom, hein? Eu acho que é bom. Show. Porque assim, você tem aí, né, um histórico de crédito, porque você consome produtos no seu dia a dia, mas você não tem financiamento, não tem nada que comprometa a sua renda por um longo prazo. Então, isso é super positivo. E aí, quais são os principais métodos de seleção de variáveis em score de crédito, né? A gente costuma ver alguns métodos que não são tão comuns, às vezes, no dia a dia de outros cientistas de dados. Então, o que a gente faz por aqui, né? Antes da gente fazer nosso modelo, gente, o modelo é a última coisa, tá, que você tem que olhar. O modelo é a parte que é, assim, a menos principal. É muito melhor você fazer uma boa preparação de público, uma boa seleção de target ali, então ter uma base balanceada. É muito importante você ter isso, você selecionar bem as suas variáveis que vão entrar ali no seu modelo. O modelo, por si só, ele não faz nada se você colocar coisas ruins lá dentro. Né, variáveis ruins, um público ruim. Seu modelo vai sair cagado se você fizer isso. Então, você tem que preparar boa. Muito bem todas as suas condições isso. Aí. Isso aí, boa. Isso é muito importante. Tem muita gente que acha que é só fazer um fit ali no Python que tá tudo resolvido. Mas, gente, infelizmente, não. Se você fizer isso, provavelmente vai dar muito ruim, tá? Tenham muito cuidado com isso. Preparem muito bem a base, selecionem muito bem o público de vocês, o target de vocês, isso é muito importante. Ótima dica, show. Uma coisa aí que a gente olha muito é a proporção de missings e zeros, né? A gente dá um threshold. O que é threshold? É uma marca ali. A gente fala, olha, se essa variável X aqui tiver com mais de 90% de missing, meu, eu não quero ela no meu modelo, porque não vai fazer sentido colocar uma variável que não tem preenchimento praticamente ali, né? Depende do problema até. Às vezes uma variável não preenchida também pode dizer algumas coisas. Então isso vai de caso para caso. Mas em linhas gerais, a gente geralmente tende a tirar variáveis que têm muitos missings ou zeros, tá? Acima de um threshold. E a gente coloca geralmente o threshold altinho para não ser tão injusto assim com as variáveis. Boa. Depois a gente acaba olhando correlação, tá? Então a gente olha a correlação entre as variáveis e o target para ver se a variável ele consegue explicar o target. E a correlação entre as variáveis. Por que, que a gente olha entre as variáveis? Porque, meu, se a correlação entre duas variáveis for grande, faz sentido você colocar as duas? Precisa colocar as duas? Né? Não é muito mais fácil você ter um modelo que tenha menos variáveis e que seja mais fácil de você conseguir monitorar, de você conseguir explicar? Então a gente faz esse teste também. Meu, se
as variáveis forem ali muito correlacionadas, a gente tira uma delas, beleza? E a gente costuma manter a que tem o maior IV. IV é o que eu vou falar agora. IV é uma coisa que a gente usa muito em crédito também, que é o Information Value. É, o IV, ele basicamente te diz ali, eu coloquei as duas formulinhas nas quais eles dependem, mas ele te diz, assim, em linhas gerais, a informação da sua variável, né? O poder preditivo que aquela sua variável tem. Ele geralmente é usado para variáveis categóricas, tá? Então, se você tem variáveis categóricas, o IV ali, você já consegue mandar bala direto. Mas ele também pode ser utilizado, o WOE principalmente, pode ser utilizado aí para estar categorizando variáveis contínuas. Então, variáveis, por exemplo, sei lá, de salário, variáveis de idade. A gente consegue fazer uma categorização com esse método de seleção. Então, ele é um método muito bacana. Ele é um dos mais utilizados, porque ele consegue dizer muito bem aí se a nossa variável tem um poder preditivo legal para a nossa variável target, tá? É, eu tenho alguns artigos aqui separados, caso vocês queiram se aprofundar nisso. Depois vocês me chamem, que eu também posso explicar esses métodos passo a passo, é que senão não dá tempo. E também a gente começou a usar recentemente um método chamado Boruto, não sei se vocês conhecem, mas ele basicamente é um RainforestAI com aleatorização de features, de variáveis aí. É muito bacana, ele faz várias árvores aí, de decisão e acaba soltando um ranking das melhores variáveis para a gente. Então, é um método super legal de seleção também. Aprendi com um colega lá do PicPay. Que legal. Bruno. É muito legal. Procurem, gente. Tem várias matérias aí no Medium, no Towards Data Science. Não conhecia, não. Boruto. Não conhecia, não. Legal. E tem uma biblioteca no Python que só dá um pip install lá que faz bonitinho. É muito útil. É muito legal mesmo. Super indico para quem estiver aí mexendo com esse tipo de coisa. Beleza? Depois eu vou dar uma olhada nesse Information Valley também, que eu não tinha ouvido falar, não. Pode ser que ele esteja com outro nome, né? Eu não tô... Ele é... Opa, pode falar. É. Ele... Pelo que eu... Volta rapidinho ali, só um... Opa, claro. Nossa. O porcento de no eventos menos porcentagem de eventos... É, ele depende... Esse WOE é um log... É Weight of Evidence. Então, ele vai estar olhando basicamente o logaritmo das distribuições aqui dos não eventos, né? Dividido aí pela porcentagem de eventos. Então, os zeros aqui sobre os uns, tá? Então, ele vai dizer basicamente o quanto cada categoria ali da sua variável consegue separar os bons dos maus. Eu achei que era meio que uma informação de Fisher, mas não sei se é. Acho que não, não sei. Não. Mas depois. Tudo super interessante. Legal, depois eu vou dar uma olhada. Não conhecia, não. Legal. É, eu geralmente falo dele porque realmente. Quando você tem árvore de decisão, aí tem aquela entropia de Shannon, né? E tudo mais. Que mensura mais ou menos isso, né? A informação da variável e tudo mais. Mas esse aí nunca tinha ouvido falar, mas legal. Eu trago ele porque ele é geralmente usado, aí os estatísticos gostam muito de usar ele para casos de crédito, né? Então ele é, às vezes, legal. Acaba sendo até específico das áreas de crédito. Eu não vi ninguém usando fora dessas áreas. É, por isso que eu sempre trago, porque sempre acaba sendo uma curiosidade, tem bastante gente que não conhece, mas ele é show de bola, gente. E é facinho de implementar também. A formulinha aqui é super simples, depois a gente pode discutir aí sobre isso, se vocês quiserem, me chamem para trocar uma ideia. E aí, falando aí das principais métricas que a gente usa em credit scoring, né? Como que a gente avalia os nossos modelos? Deixa eu só beber uma água que eu tô com sede. Fique à vontade. É, para a gente saber se o nosso modelo tá bom, a gente tem que saber como medir, né? Então, a gente tem que usar ali alguma reguinha para falar, olha, esse modelo tá legal, olha, esse modelo não está legal. E quais são as métricas aí que são mais utilizadas em crédito, tá? Então, a gente tem a primeira métrica aí, que é a métrica de KS, tem esse nome aí, que é o nome da galera que fez ela, até, que é Kolmogorov Smirnov, tá? Então, são dois caras aí que fizeram Não essa é a cachaça métrica. Não, tá, pessoal? Infelizmente, não. Infelizmente, não é cachaça, mas é uma métrica, assim, super útil pra gente. Só foi trocar uma letrinha. Mas é uma super útil pra gente. Acho que é a mais usada, talvez, né? Junto com a segunda que eu vou mostrar, em modelos de crédito, para avaliar se o modelo tá bom ou se não tá. Então, o que ele vai fazer? É, a gente geralmente plota esse gráfico que vocês estão vendo aqui na direita. Esse gráfico aqui, ele plota a distribuição. Esse eixo X aqui é o seu score, tá? Então, a gente plota ele junto com o score.
E esse eixo Y aqui é a distribuição. Então, de maus acumulados e bons acumulados. A gente plota as duas curvas. Cada linha dessa aqui é uma dessas curvas. Uma de bons e uma de maus acumulados. Inclusive, essa fotinha aqui é do livro que eu vou sortear, tá, gente? É muito legal. Útil. Ele explica super bem como que funciona toda essa parte de KS. Eu também posso indicar artigos para vocês lerem. Mas, basicamente, o que ele vai fazer? Ele vai ver ali a separação, né, por faixas de score, a separação de bons e de maus. Então, o KS ele vai ser a maior distância aqui entre essas duas curvas. Ele vai dizer o quão bem o seu modelo está conseguindo separar as classes boas das classes más, né? Os zeros dos uns. Então, ele é muito útil, muito utilizado aí para a gente avaliar os nossos modelos de crédito. Aí, para vocês terem uma noção de valor, quanto que é um valor de KS bom, né? A gente costuma dizer ali, no mercado, em modelos que a gente costuma usar, por exemplo, modelos que concedem cartões, modelos assim, a gente costuma ter coisas na casa dos 30, 40 de KS, né? Isso já é uma coisa, assim, muito boa. Já onde eu trabalhei antes, que era concedendo aí parcelamento para viagens, o KS lá já era menorzinho, já era de 20 e pouquinhos. Isso vai depender muito do lugar, muito do produto. Então, vai depender muito de qual gama você está atacando ali. E dependendo da gama que você esteja atacando, pode ir dar um Google lá que você vai achar alguma matéria ou alguma tese de doutorado, de mestrado, falando sobre isso e como utilizar e quais são valores aceitáveis dentro daquelas condições. Procurem também sempre pessoas que são experientes em crédito, viu, gente? Tem muita gente aí que é muito experiente e vai saber te dizer pelo feeling mesmo de mercado. Isso também a gente nunca pode, né, desconsiderar. Feeling de mercado, experiência, são coisas super importantes. E outra métrica que é muito importante aí é o nosso famoso Gini, que também é muito usado. Ele vem acompanhado aí da curva Roque, né, que plota aí os true positives contra os false positives, tá? Então, essa curvinha aqui que vocês costumam ver. O que significa, tá? Quando um modelo de classificação, ele tem um... Ele é perfeito, né? Isso não existe, tá? Ele tem o ALCE, né? Que é a área debaixo da curva. Ele tem o ALCE igual a 1, tá? Eu chamo de ALCE, tá? Eu sei que não fala assim, mas eu chamo assim, eu abrasileirei. Vocês me deixem quieto. Eu abrasileirei. Então, ele vai ser essa curvinha em verde que vocês estão vendo, tá, gente? Então, ele vai estar, ele vai estar acertando todo mundo. Todos os true positives vão ser ali, vão estar certinhos. Não vai ter nenhum falso positivo, não vai ter nenhum falso positivo. E quando a gente tem essa linha vermelha aqui, que é a linha que marca a metade, né? Então, quando o seu modelo ali, ele tá no 50%, meu, quer dizer que ele é totalmente aleatório. Não, é melhor você nem usar o modelo. Você colocar um cara ali para ficar jogando uma moeda para cima e falar, olha, para essa pessoa concedo crédito, para essa aqui não. Vai dar no mesmo, tá? Então, se você tiver uma curva de Roque muito próxima dessa linha aqui, você para e repensa o que você fez, porque não tá legal. É basicamente uma jogada de moeda, então isso não é bom. Boa. E o coeficiente Gini, como que ele tá ligado com isso, né? Ele normaliza basicamente essa área under the curve, né? Esse alce aí, para que o classificador ele pontue, né, 0 e o classificador perfeito pontue 1, né? Então, ele faz essa normalização e ele é dado por essa formulazinha que vocês estão vendo aqui. Ele solta um númerozinho para a gente, que é também um número super importante. Então, a gente geralmente olha KS e Gini para estar medindo aí se os nossos modelos de crédito são bons, tá? Aí vocês vão perguntar, valores de Gini. Valores de Gini aqui nessas casas, acima assim dos seus 60%, tá, 70% são valores bons, tá? De novo, lembrando, né? Nada perto dos 50% é bom, então tome muito cuidado. E falando um pouquinho aí para estar quase finalizando, um passo a passo de como fazer um modelo de crédito, tá? Como que a gente faz isso na prática? Como que você pode fazer? Como que você pode treinar? O que que você precisa? Então, primeiro a gente faz o planejamento das definições. É aquilo que eu disse para vocês agora há pouco, né? De nada vale um super modelo, uma super técnica, se você não tiver um bom público, uma boa variável target para você treinar seu modelo, se você não tiver boas variáveis. Então, você tem que planejar tudo isso muito bem.
E também saber em qual produto você vai atacar, né, em qual carteira você vai atacar, quando você vai atacar, qual período que você vai pegar. Em crédito, o período ele costuma ser muito importante também. Então, é muito importante que você sente ali com a sua equipe e tenha essas discussões, tá? Depois, a gente tem que identificar as variáveis que são aí, que têm grande potencial. Utilizando aquelas técnicas que eu falei para vocês ali no começo, né? Então, utilizando o IV, utilizando aí, tirando variáveis correlacionadas entre si, utilizando Boruta. Então, assim que a gente identifica quais são as variáveis que têm o maior potencial. Separe o seu público sempre, tá, gente? Isso é um erro que acaba sendo muito comum. Tem muita gente que acaba fazendo ali os testes de feature selection, às vezes no seu público inteiro, né? Mas o ideal é que você faça, né, no seu público de teste e depois você reproduza isso, tá? Então, tenham muito cuidado com isso. Separem seu público antes de começarem a fazer essas coisas. Então, depois que vocês definiram seu público ali, definiram as datas que vocês vão usar, as variáveis, separem ele em treino, teste, validação. É muito importante que vocês façam isso. Façam a análise e o tratamento dos dados, tá, gente? Isso é muito, muito importante também. Os dados precisam ser analisados antes de vocês verificarem se eles vão entrar no modelo, tá? Vocês têm que olhar como é que eles estão, se eles estão estáveis ao longo do tempo que você está considerando ali para o seu treinamento de modelo. Você tem que tratar os dados, então tem muitos dados que vão vir ali, sei lá, cheio de valores missing, e quem aqui já tentou fazer aí, quem já tentou plotar, fazer um modelinho aí em Python, sabe que se colocar alguma variável que tenha missing, vai dar pau. Então você tem que fazer o tratamento dos dados, fazer o input aí de missings. Isso é muito, muito, muito importante. E a escolha do modelo, né? Eu deixei aqui por último, porque realmente, gente, depois de todas essas etapas, a escolha do modelo é a que acaba sendo a menos importante até, né? Claro que faz diferença você escolher um método mais adequado, fazer vários testes com vários parâmetros diferentes, mas fazer isso aqui é, às vezes, muito mais importante do que só escolher o seu modelo, tá? Mas, boa, depois que você fizer tudo isso, escolha o seu modelo. Geralmente, a gente fica ali na regressão logística, fica ali nos modelos baseados em árvores, mas, caso você queira inovar, tenta jogar uma rede neural lá. Depois, se quiser, você vai analisar essas coisas e monitorar essas coisas. Mas, se você quiser arriscar, vai lá. Vai lá que é teu. E aí, faça também a análise e a validação do modelo. Gente, é muito importante você validar e ver se o modelo está certinho. Porque, às vezes, o que acontece? Meu, você fez um modelo de crédito, você fez ali, treinou o seu modelo. Você vai tirar o KS do seu modelo, que foi aquela primeira métrica que eu expliquei para vocês, que explica, né, quão boa é a separação entre bons e maus. Às vezes você tem o KS super alto, sei lá, perto de 1, você tem um KS de 99,9999%. O que isso quer dizer, né? Não quer dizer nada, porque você só treinou o seu modelo. Você tem que testar nas bases de teste, nas bases de validação, né? E geralmente a gente usa também em crédito uma base out of time. A gente chama de uma base que geralmente costuma ser uma base de um mês, né? Uma safra que seja um pouco distante das safras que a gente usou para desenvolver e validar o modelo, tá? Então isso também é super importante para ver se o modelo está estável com o passar do tempo. Ou se ele não precisa de uma recalibração. Então, faça a validação do seu modelo, isso é muito importante, porque às vezes você obtém esse valor aí de KS super alto no treino, aí você vai no teste e na validação, aí seu KS cai para 30. E aí, como é que você explica isso? Provavelmente seu modelo está overfitado, né? Provavelmente seu modelo só aprendeu para aquela gama específica de dados que você passou no treino. Então é muito importante saber fazer a validação do seu modelo. Porque se isso acontecer, gente, tiver overfit, você vai ter que voltar. Vai ter que voltar e fazer isso de novo. Excelente. E a última coisa é fazer a implantação e o consumo, né, das suas coisas. Como eu disse, aí o score de crédito, ele por si só não vale de nada. A gente aí tem que implantar, né, deixar disponível para a galera da empresa usar, e tem que ver como que a galera vai consumir, dar um suporte para a galera consumir, dar um suporte para a galera entender como usar o score que a gente está fornecendo ali. E geralmente esses scores, como eu disse para vocês lá no comecinho, eles entram nas políticas de crédito, tá? Então eles andam muito em conjunto com as políticas de crédito, que vão ali ranquear os clientes, escolher para qual gama de clientes eles vão oferecer algum produto, para qual gama de clientes eles vão aumentar a carteira e começar a oferecer mais crédito. Então os scores de crédito geralmente são essas notinhas dos clientes e são usadas para a concessão desses produtos, beleza? Então é muito importante a gente garantir que está todo mundo consumindo da forma correta, porque isso pode gerar muito impacto financeiro na nossa empresa.
Boa. E aí, falando daquele último exemplo ali que eu falei para vocês, né? Vamos entender como é que isso funciona na prática. Tem como você ver na prática, né? Você não pode entrar aqui no PicPay, ou você não pode entrar no Itaú, você não pode entrar no Nubank e ver como está sendo ali feito o seu score de crédito. Mas a Serasa disponibiliza isso para gente e é muito útil, tá? Então, vocês podem entrar lá no Serasa. Entrem nesse link aqui, ó. Deem um Google aí, Serasa Saúde Financeira. Façam o cadastro de vocês. É bem rápido, dá para fazer com o Facebook, com o Gmail. Pode pôr aqui, pode mandar aqui. Não. Tá, tem como pegar aí rapidinho? Opa, mandar aqui no private? Opa, peraí, eu consigo. Serasa Saúde Financeira. Você mandar coloca aqui, aqui que eu mando pra galera. Isso. Boa. Boa. E aí, vocês entram nesse... Vocês podem entrar aqui nesse linkzinho. E como que vocês vão ver? Gente, não é hoje que vocês vão ver meu score, tá? Eu coloquei um score de teste aqui, tá? Vocês não vão ficar vendo meus detalhes da minha vida financeira, tá? Então, como é que tá? Como que você olha? O que que tem nessa página? E quando você clica lá, nesse link aqui que eu deixei para vocês, vocês vão achar aqui, entenda a sua saúde financeira. Aí vai mostrar aqui como tá o seu score. Aqui nesse caso é o score que está regular. Por quê? Porque ele está quase ali na metade, né? O score vai de 0 a 1.000, o score está batendo ali quase nos 500, né? Então você consegue ver qual o valor do seu score. Então, o moço que perguntou para mim como ver seu score, né? Se seu score estava bom, entra aí nesse site que você vai ter a certeza. Porque todo mundo usa o score da Serasa, tá, gente? Então, se seu score da Serasa estiver bom, meu, é garantido que você vai ter um nome show no mercado. E Boa. outra coisa muito legal que dá para ver é isso aqui, ó. Seu score subiu 10 pontos. Se você clica nesse item, você vê um gráfico de como o seu score está evoluindo ou diminuindo de acordo com o passar Legal. do tempo. A Serasa fornece isso para gente. Então, ó, meu, você vai ver aqui, putz, dia 11 de março meu score caiu. Dia 13 de março meu score subiu. Dia 17 de março meu score diminuiu de novo. Você consegue ter essa sensibilidade em questão de dias aí. Então, isso é muito legal para você saber. O que que você está fazendo de certo ou errado, porque às vezes, sei lá, daqui para cá, você pode ter pedido um cartão de crédito, isso já fez seu score baixar. Daqui para cá, você não fez nada, pagou suas contas direitinho, seu score volta a subir. Então, aqui é um lugar legal para você ter essa sensibilidade e saber um pouquinho mais. Aqui Legal. você também consegue ver a sua faixa de score atual, o que que ela significa. Então, Serasa explica isso para você também. Estando nessa faixa média que esse score aqui tá, como é que fica? Significa que de 5 a cada 10 pessoas com essa pontuação vão pagar as suas contas em dia. Então, só metade das pessoas que estão nessa faixa vão acabar pagando, vão acabar sendo bons pagadores de contas, tá? Então, é um sinalzinho amarelo aí para as empresas que vão conceder crédito para essas pessoas, tá? E aí mostra a próxima faixa, que é a faixa aqui verdinha, que é acima de 600. Que é, em média, de 7 a cada 10 pessoas, né, com essa pontuação, vão pagar as contas. Então, 7 pessoas vão aí, 70% das pessoas vão estar pagando as contas em dia, então é um sinal positivo para as empresas. E tem as faixas menores e tem a faixa maior, que é acima de 799 também. E eles falam, né, dão uma descrição lá bonitinho para vocês, deem uma olhadinha. Boa. E aí você também pode entender o que compõe o seu score da Serasa, que é aquilo ali que eu falei para vocês lá no começo, quais variáveis entram ali no seu score, né? Então você consegue olhar, né? Então eles falam para vocês: olha, o seu histórico financeiro conta, seu compromisso com o crédito conta, as consultas no seu nome contam, a sua evolução na saúde financeira conta. Então, o que que aparece lá? Eu coloquei aqui alguns casos de teste para vocês. Aparece um diagnóstico se você clica aqui. Então, consultas para serviço de crédito. 8 empresas diferentes consultaram seu CPF na Serasa no último ano. Isso é ruim para o seu score, eles já estão te avisando. Então, não procurem crédito desesperadamente, porque as empresas vão consultar o seu crédito no Serasa, isso vai ser ruim para o seu score. Tempo de uso de crédito. Se você está usando um produto que foi contratado há muito tempo, tipo um cartão de crédito, há, sei lá, 6 anos, 5 anos, isso é bom para o seu score. Se você pagou as suas dívidas, isso é bom para o seu score, mas pode ter sido que você tenha pago suas dívidas que tenham deixado seu nome sujo, por exemplo. Aí já vai levantar um ponto de atenção. É bom, beleza, você pagou, mas por um bom tempo aí você ficou inadimplente, tá? Então é isso, gente. Quis passar esse Show de overview, bola. esse panorama aí para vocês. Maravilha. Galera gostou demais aqui, ó. O Arthur falou, live sensacional, nota 100, muito legal, muito legal. Ah, que bom, Show de eu fico super bola. feliz. Muito obrigada, Galera se galera. amarrou aqui, muito massa. Obrigado aí mais uma vez, né?
E só para finalizar aqui, então, tem uma pergunta aqui. Vamos finalizar aqui com uma pergunta, então, do Marcelo, cadê? Acerca de LGPD, né? Aí ele falou aqui, Ui. ó. É. Outra dúvida: Eita. como fica a questão da LGPD? Como vocês conseguem acessar esses meus dados financeiros? Olha, Marcelo, LGPD, né? Todo mundo conhece, sabe que LGPD é uma lei aí que rege o que que a gente pode ou não pode fazer com os dados das pessoas. É uma lei importantíssima, tá, para proteger os nossos dados. E modelos de crédito não é diferente, tá? A gente usa sim LGPD, porém, se a gente for comparar, por exemplo, modelos de comportamento, modelos de segmentação de clientes, eles são muito mais limitados pela LGPD do que os modelos de crédito. Por quê? Porque modelos assim de segmentação, eles consideram, sei lá, às vezes gênero, consideram quantas pessoas você tem na sua família, consideram várias coisas assim que às vezes a LGPD não deixa você considerar. Por quê? Porque você pode estar conseguindo identificar o seu cliente por meio de certas variáveis, né? Mas para crédito, como a gente consegue, né, rachear o CPF, como a gente consegue esconder esses dados, como fica mais difícil de identificar ali o cliente, né? Porque a gente olha, sei lá, a gente olha a renda, a gente olha o histórico de pagamento, quantas vezes o nome foi consultado, então fica mais difícil identificar o cliente. Então a gama para a gente é um pouquinho mais aberta, tá? Então a gente tem sim as nossas privações da LGPD, mas elas são muito menores quando comparadas a outras áreas aí de ciência de dados, como essas áreas mais voltadas para marketing, mais voltadas para segmentação de clientes, que são áreas um pouco mais atingidas, digamos assim. Boa, sensacional aí, galera. Curtiu, gostei muito, parabéns, Andressa. Muito didática, motivada e simpática. Olha aí, Ai, muito obrigada, gente. bom. Agatha Bertolina, show, amei, Andressa, encantadora. Maravilha, então show de Obrigada. bola, né? O Eric falou tão bom que merece mais uma palestra. Ué, volte sempre aí, sempre Ah, é só chamar, estamos Tiago. Tô disponíveis. sempre Opa, muito legal, vamos fazer, pô, com certeza. Didática incrível mesmo, parabéns aí pelo seu trabalho, né? Sigam aí a Mestre Andressa aí nas redes sociais, no Instagram, que ela compartilha aí conhecimento também, tá? Ah, eu botei aí na descrição o LinkedIn, né, da Andressa, você pode seguir ela aí, tá? O Instagram eu não conheço, mas se você quiser mandar o link aqui, eu não Opa, conheço o link. mando Você sim. pode mandar aqui que eu mando para o pessoal. E aí, pessoal, dois recados. Um é que a gente vai gerar um certificado aqui dessa live incrível aqui da Mestre Andressa. Então, quem quiser é só colocar aí as suas informações no formulário, tá? Que a gente vai usar isso. E aí, como a gente ia fazer sorteio, né? Mas como estourou um pouquinho o tempo, né? A gente pensou em fazer o seguinte: quando a gente, por assiduidade, né? A gente vai entregar esse livro da Mestre Andressa, né? No final da maratona, a gente vai computar. Olha, quantas vezes você assistiu as lives aqui com a gente, né? Então, eu vou publicar, vai ser transparente, tá? E a gente vai colocar os prêmios, tá? E aí a gente vai definir uma ordem lá, tá? Acerca de todos que ganharam já e os que ainda faltam, tá? E a gente vai preenchendo, beleza? Mas vai ser tudo transparente, tá? Então, os mais assíduos vão ganhar os prêmios, tá? E dentre eles vai estar aí o livro da Mestra Andressa, Discord Crédito, aí do professor da USP, o Larido, né? Isso, Certo? esse mesmo. Boa, deixa eu botar aqui o link. São três aqui? Deixa eu ver aqui. Isso, são Olha três. aí. São três Instagrams aí turbinados para você seguir aí. Ó, boa. Sensacional, olha aí. Parabéns, que apresentação informativa, Andressa, como sempre. Maravilha, arrasou como sempre. Show de bola. Então, Valeu demais, galera. galera. Desculpa por Opa! ter estourado o tempo. Nada que isso. Nada que, na verdade, foi ótimo a gente deixar esse tempo a mais de sorteio para palestra, que foi sensacional. Trouxe muito mais informação para a galera, né? A galera gostou demais, então. Já. Ó, minha hipótese estava certa, hein? O Marcelo tá com o score de 914. Aí, viu? Parabéns! Aí, viu? Boa, não pode dar calote não, Não, Marcelo. calote não. Eu tô te dando parabéns. Não vai fazer isso comigo, Marcelo. Pelo amor de Deus, Marcelo. Boa. Mas agora ele se comprometeu em pagar o salário aqui do Lucas, que vai ser promovido, né? Aí vai baixar um pouquinho, né, Marcelo? Ih, já era agora. Aí, então, galera.
A gente também, na verdade, mais dois recados. Então, que a gente está com as inscrições aí da comunidade estatística aberta até o final da maratona, tá? Até o dia 31, então você pode se inscrever ainda. Mulheres e estudantes têm desconto, tá? Acerca de fomento, tá? Como objetivo de fomento. E temos também uma próxima live, tá? A maratona não terminou, tá? Maratona, porque esse é o nome correto para o nosso evento, é maratona, porque realmente é maratona, né? Então, ainda tem mais duas, tá? Então, vamos para a próxima live, que é a introdução ao Docker aí, com o líder técnico da Docker, tá? O mestre Daniel Freitas, nosso Mário Bros lá da comunidade estatística. Então, vou deixar Bora. O link para vocês, está aí na descrição. Então, convido também a mestra Andressa para participar com a gente. Lógico, bora Opa, lá. Maravilha. Tá, gente, muito obrigada, viu? Ah, só uma coisinha. Amanda, Opa, o nome do livro é... Tá? Do Laredo, Opa, procura aí. Maravilha. Eu botei aqui durante a live o nome também. Ah, beleza. Show Perfeito. De bola. Beijo, gente. Boa noite. Valeu. Obrigada, tudo viu? De bom aí. Obrigadão. Tchau, Valeu. Tchau.